Galega do Sertão, aqui na Festa de Santana de Currais Novos, na 56ª Festa do Agricultor da minha cidade querida. Santana, como cenário, nossa padroeira, abençoe todos esses nordestinos fortes e resistentes do nosso sertão, do nosso seridó, homem do campo que merece todo o nosso amor, carinho e respeito. Muitas imagens lindas para vocês no vídeo de hoje. Santana, glória indizível, tu e céus da terra também. Escutai dos vossos filhos os cultos que da alma vem. Irmãos de... Love! Como é que tá, beleza? Aê! Parabéns, viu? Vocês são os guerreiros. São os homens fortes do sertão. São os homens fortes do nosso Nordeste. Cristo, curvai-vos com profunda reverência ante o vulto de Santana, todo amor, toda clemência. Santa das santas, teu nome. Vem meu povo para a festa da padroeira e celebremos
Vamos erguer nossas mãos para o céu. Vamos pedir a Santana a sua bênção. Aquela nossa graça. Aquele nosso momento. Aquilo que a gente tanto necessita. A graça que a gente veio pedir nessa festa. Ó Santana, nossa padroeira. Escute o povo do sertão do Siridó. Emoção, né? Eu tinha que levar essas imagens para vocês, porque muita gente não pôde estar aqui, os barragalvenses ausentes, muitas pessoas com problemas de saúde, então a Galego do Sertão andou para trazer o que há de melhor de imagem para vocês. Se vocês gostaram dessa homenagem ao nosso agricultor, deixe seu like, compartilhe esse vídeo com quem vocês gostariam que vissem essas imagens maravilhosas. Se inscreva nesse canal, meu povo, porque se você não é inscrito, você vai perder. Vai perder as novidades que a Galega coloca aqui para vocês. Então, gratidão infinita a todos vocês. Fiquem aqui agora com essas imagens maravilhosas de Santana, a nossa padroeira.